A paz do Senhor Jesus Cristo para todos os ouvintes da palavra do nosso Deus. Queridos, sem muita delonga, nesta noite eu quero responder uma indagação, uma pergunta, uma interrogação. Moisés plagiou o relato de Gênesis. Antes, porém, contudo, todavia, entretanto, de eu responder tal indagação, tal pergunta, é importante eu dar a definição de que o que é um plágio, ok? Então vamos lá. O que é plágio? Plágio é um ato ou efeito de plagiar. Vocábulo plágio deriva do verbo transitivo direto, denominado de plagiar. Mas o que é plagiar? Plagiar. O que é plagiar? É expor ou mostrar alguma obra, livro, teoria e etc., como este fosse de sua própria autoria. É como eu pegasse, certo, um livro de um escritor e eu escrevesse, né, apagasse a autoria do livro do escritor e colocasse o meu nome no livro desse escritor. Isso é um plágio. Ok? Agora, a grande pergunta, a grande indagação, a grande interrogação é: Moisés plagiou o relato de Gênesis? Em primeiro lugar, queridos, Moisés não plagiou o relato de Gênesis. Simplesmente, ele pegou documentos históricos de diversos povos, falando sobre uma cosmovisão ou cosmogonia, certo? Que é o nascimento do cosmo. E Moisés, ele pegou esses documentos históricos que falava sobre uma cosmovisão, certo? E desses documentos a qual ele extraiu, ele reescreveu uma cosmovisão, o nascimento do cosmo, a origem do cosmo, certo? De acordo com o seu ponto de vista, ok? E do mundo que ele vivia. A diferença é que os relatos históricos da cosmovisão presente em outros povos eram de caráter politeísta, porque os outros povos eram politeístas,
ou seja, adoravam diversos deuses. E Moisés era um monoteísta ético. Adorava somente um deus e os outros deuses eram falsos. Ok? E o deus que ele adorava exigia dele e dos fiéis a ética, a moral. Ok? Mas da onde eu tirei essa linha de pensamento que Moisés não plagiou, mas que Moisés pegou tão somente relatos de cosmovisão de outros povos? Eu extraí essa ideia daqui, ó. Gênesis capítulo de número 2, versículo de número 4. Irei ler em hebraico e logo após irei dar a definição, ok? Está escrito assim: Ele toledote rachamai ve ha arets berimbaran beion a sorte yerva elohim eretz vachamai. Traduzindo para o português, ok? Estes são as origens ou gerações dos céus e da terra, no criar deles, quanto no dia em que fez Jeová Elohim a terra e o céu. Ok? Então vamos lá. Da onde eu tirei a ideia de que Moisés, ele pegou relatos históricos de outros povos? Essa ideia sai daqui, ó. Ele toledote, que é possível ser traduzido, certo? Como estas são, ou esses são, as histórias dos céus e da terra, ou estas são as histórias do céu e da terra. Porque segundo o comentarista da Bíblia de Estudo Pentecostal, ele diz o seguinte, está escrito aqui, ó. Uma possível indicação de Moisés ter utilizado registros históricos existentes ao escrever Gênesis é a repetida expressão através do livro: estas são as gerações de, no hebraico, Eler Toledote, que também admite a tradução: estas são as histórias. Aí tem vários versículos que confirmam tal informação, que a expressão Eler Toledote pode ser
traduzido como "Estas são as histórias". Aí eu peguei algumas informações muito importantes, ok? Eu vou colocar aqui as informações. Gênesis capítulo de número 10, verso 1. Olha só o que diz. Estas, pois, são as gerações dos filhos de Noé. Eu posso até traduzir dessa forma. Estas, pois, são as histórias dos filhos de Noé. Gênesis capítulo 11, verso 10. Estas são as gerações de Sem. Eu posso traduzir também. Estas são as histórias de Sem. A grande pergunta é, de onde Moisés pegou os relatos históricos de outros povos? Ok? Segundo, Jaimes Pisque, que é um historiador e professor brasileiro, segundo ele, Moisés, ele pegou os documentos históricos, certo? Dos sumérios, ok? Porque Jaimes Pisque, no seu livro As Primeiras Civilizações, ele diz o seguinte, ele faz uma comparação entre a história suméria de um rei denominado de Ziutra, que é esse camarada aqui, é um achado arqueológico, aquele Ziutra. Esse Ziutra, ele é um rei babilônico, ou seja, sumério, certo? E Ziutra, ele é um Noé, ele é um Noé. E olha só o que o historiador Jaime Pisque, historiador brasileiro, ele faz uma comparação entre o Noé, que é Ziutra, da Suméria, com o Noé bíblico. Aí ele diz assim, ó, notável mesmo é verificar a utilização de mitos mesopotâmicos entre os hebreus. Mas a mais interessante corporação dá-se com o mito do dilúvio universal, aquele de Noé. O dilúvio sumério fala de Ziusudra construindo um enorme barco da inundação, varrendo as cidades de tempestades de vento, do barco jogado em todas as direções, da luz finalmente aparecendo no céu, do sacrifício que fez Ziusudra e da reconstrução do mundo.
Aí ele faz uma pergunta: o que dizem os hebreus? Falam de uma arca construída por Noé de 40 dias e noite de chuva, da cheia superando os montes mais altos, da arca resistindo a tudo, até que cerraram-se as janelas dos céus e a chuva dos céus se deteve. Noé sacrifica o animal a Deus e a reconstrução começou. O mito é mesopotâmico, e foi apropriado pelos hebreus, para as quais o importante não era a história, mas a moral da história. Para o historiador brasileiro James Piskie, na ótica da visão dele, Moisés, ele reescreveu a história de acordo com a história de Gênesis, de acordo com os relatos ou documentos dos sumérios, ok? Outra história também muito interessante que é possível que Moisés tenha se apropriado dele na cosmovisão, certo? No momento de escrever o Gênesis, é o Enuma Elish, o poema mesopotâmico da criação, que logo no início inicia assim: quando no alto não se nomeava o céu, e embaixo a terra não tinha nome, do oceano primordial Apsu, seu pai, e da tumultuosa Tiamat, a mãe de todos, suas águas se fundiam uma e num campo estava formado, nem pântanos eram vistos, quando nenhum dos deuses tinha sido chamado à existência. Certo? Há vários relatos da criação. Vários relatos. Esses relatos foram encontrados, tanto o relato da Enuma Elish, né, possuía várias cópias na Babilônia e a Síria. A versão biblioteca de Assurbanipal data do século 7 a.C. Ou seja, esses relatos aí foram encontrados através de um arqueólogo na biblioteca do rei Assurbanipal, rei da Síria, certo? Que tinha uma biblioteca e ele mandou reunir todos os livros do mundo, principalmente livros de sumérios, acádios, entendeu? Nessa biblioteca, e foi encontrado. Essa aqui é uma tabuinha cuneiforme com o épico Atrahasis, que está na atual, né, no Museu Britânico, certo? Atualmente no Museu Britânico. Ou seja, vários relatos histórico, com vários personagens diferentes, distintos, mas são mesmo, entendeu? Falando sobre a cosmovisão, por exemplo, o Ziutra também é o Utnapishtim, também é o Atrahasis, também é o Noé, entendeu?
Esse aqui é o texto de Atrahas, achado arqueológico, que também fala de Noé. Aqui é a epopeia de Gilgamesh. É um achado arqueológico. Aqui, ó, né? Nessa epopeia aqui de Gilgamesh, tem um Noé, que é chamado de Utinapishtim. Entendeu? Esse daqui é outro Noé, o Noé sumério, que é o Zilzutra. Olha ele aqui, ó. Noé sumério. Certo? Esse aqui é o Gilgamesh. Gilgamesh era rei de Uruk, na antiga Mesopotâmia. Foram cantados por 2000 anos, até que um grande incêndio em 612 a.C. aconteceu na biblioteca, lá na cidade chamada Nínive. Ok? Então é isso aí, meus amados. É, que o Eterno abençoe a todos. Em nome de Jesus, e não se esqueçam de inscrever-se no meu canal do YouTube, Graça e Conhecimento. Ative o sininho para que vocês possam receber notificações dos meus próximos vídeos e deixem o seu comentário. Isso aqui é a biblioteca que foi encontrado com os textos cuneiforme, ok? E nessa biblioteca aqui, lá na cidade de Nínive, certo? Foi encontrado texto em acadiano, escrito em acadiano e escrito em sumério. E aí estava escrito a história de Atrahasis, a história de Zilzutra, a história de Utinapishtim, que é também o mesmo Noé, mas a história mais famosa é a história de Noé, que está na Bíblia, certo? Só que segundo a Bíblia Pentecostal, diz que a autoria do livro de Gênesis é Moisés, só que ele data cerca de 1445 a 1405 a.C. E os achados arqueológicos da epopeia de Gilgamesh, da epopeia de Enuma Elish, da epopeia de Zilzutra, da epopeia de Atrahasis, certo? É datado do século 7. Século 7, ano 700 depois de Cristo. Já o de Moisés não, é mais antigo. O de Moisés está aqui a data. Do ano 1445 a 1405. Ok? Shalom, shalom, que o Eterno abençoe a todos, em nome de Jesus.